Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou o Dan Hobbs. Já sabe, né? Já deixa aquele like no vídeo, sim, se inscreve no meu canal e vamos dar uma olhadinha aí o que vem nessa semana aqui, né? Quais são os personagens que estão disponíveis. Lembrando que aqui, ó, presta bem atenção nessa parte que você for é o mais iniciante. Tá vendo aqui, Dúvida, certo? Aqui em Dúvida, assim que você fizer esse modo aqui da experiência, a história, tudo bonitinho aqui, você vai ter acesso ao circuito no normal, tá? Você vai poder farmar os seus personagens e aqui vai ter uma chavinha para poder fazer o truque do aço. Chega alguma dúvida? Com nossas livezinhas, tá? Todos os dias, pelo menos segunda a sexta, assim, né? Todos os dias a partir das oito horas na Twitch, tá? Então você coloca nossas livezinhas aí a partir das oito horas. Show? Então a gente vai dar uma olhadinha aqui o que está disponível para essa semana, porque aqui é mais fácil, né? Você farmar alguns personagens no circuito do que farmar jogando normalmente. Beleza? Então vamos dar uma olhadinha o que está disponível para nossa alegria aqui Lock, Meg e Rino Rapaz Ah, cara, nenhum deles é Cara, ó Quer ver? Psh, na, ó psh, e, a, e, <laughs> até tilt. Bom, o que você vai, vai Ó, cara O Rino, né? O Loki não é muito fácil de pegar também não, hein? Quer ver? Vamos dar uma olhadinha aqui Vamos consultar ali Vamos ver o Loki O Rino eu acho mais útil Tá, vamos trocar de monitor aqui Vamos tirar tudo com o Loki Que o Loki tem umas coisinhas pra fazer Na missãozinha, eu acho que o Loki vai ser mais fácil Ou mais chato de formar Vamos dar uma olhadinha aqui sobre o Loki Tá, aquisição do Loki ah, aquisição, tá Ó, o BP você vai pegar no, no marketing. tá, o BP dele Vai no Mercado da Nava, escreve Loki e você compra o BP Certo, e aqui Você vai ter que fazer A Hiena em Netuno, ah, cara Iena, tá vendo, Iena, Iena, Iena. Ah, de boa. Tudo bem, tem que fazer várias vezes. Agora, o caso do da Meg. A Meg tá no dojo. A Meg aquisição. Aqui, ó. Scalibur, Volt Meg, tá, gente, ó. Você vai lá pegar. Não, não, não é preciso. Não é nada. Não é não. Isso aqui tem que fazer fazer a missõezinha assassinato, ó. No sargento tá vendo aqui, ó. Você vai lá em Phobos, tá? Em Phobos. É, porque lá no Dojo tem o que? Tem o Volt e algumas coisinhas nesse é assim, ainda não é tão difícil Agora o rino, que vai ser mais interessante Acho que os três são de boa, cara Porque o rino você tem que fazer um assassinato também, né? Ó, o Jacal Cara, aí assim Ai... Nem os três são difíceis de pegar Nem os três são difíceis de pegar Eu acho a missão do Jacal um pouco mais chatinha Tá assim? Um pouquinho mais chatinho Mas se você for iniciante Tá, então Ah, eu não tenho Eu sou começando a jogar o e tal O que eu faço? Então seria uma boa opção para quem for mais começo aí De, de Warframe Pegar o nosso Rhino Beleza? Lembrando Você clica aqui no Rhino, ó Você, ó Assim que você escolheu, ó Escolheu, ó lá Não tem como voltar atrás, tá gente? Escolheu, já era Certo? Dá então, ok aqui E você vai ganhar também Um mod dele Certo, ó então você tem alguns modzinhos que é legal Ui, interessante, hein? Ui, é meio bom, hein? Além de vir aqui Esse modzinho é legal, ó Esse de converter aqui, ó de coletáveis Esse é interessante Tá? Faz a missãozinha aqui Demora uma hora e meia, em média Show? Agora no percurso de aço Você vai ter que ter Tem que fazer o percurso de aço, tá? Tem que liberar Pra ter acesso a essa chavinha Com o tenxin, Lá no sindicato neutro, tá? Clica aqui Já mudou a história nossa Ó Temos aqui Armas em canon Ui, ó Ai, cara, essa arma aqui é chatinha, hein? Bom, veio as três armas do Stalker, tá? Confesso que essa eu, eu gostei de jogar, tá? A ódio. E. Cara, a Pavel também tá legal, hein? Agora, a Ziloc, eu não joguei com ela, não. Instalei tudo, mas não joguei muito pouco. Deixa aqui embaixo no vídeo, gente, uma opinião. Qual das três vale a pena? Eu acho que, que vale a pena pegar o ódio. Certo? E a Pavor. Pra quem não tem. Mas seria legal se você deixasse seu comentário. Porque, como eu não tô conseguindo responder os comentários, eu vou deixar um joinha, um likezinho, um coraçãozinho pra vocês. Mas deixa aqui no comentário qual dos das armas vale a pena. Tá? Eu acho que a ódio e a Pavor. Mas se você acha que é outra arma, deixa aqui embaixo. Dan Eu acho legal a Z-Lock. Por quê? Deixa um comentário aqui pra, pra gente, tá? Como já tem essas armas todas. O que eu faço agora? Depois de um certo tempo você faz as armas de você vai ter acesso aqui, ó. Mais opções. E aí são rivens. A curva não vale a pena. Sempre eu gosto de pegar rifle. E gosto de pegar também isso aqui, ó. Escolheu, tá? Não tem como... Escolhe duas coisas, certo? Não tem como voltar atrás, tá? Vou confirmar aqui. O lado ruim, que essa missão demora quase 6 horas. Vou pegar um bônus de infinidade. E tem aqui meus dois rivens E também ganho uns 15 de aço. Show de bola, gente? É isso aí já. É um bem, bem curtinho o videozinho. Lembrando mais uma vez, mais uma vez aí. Dia 21, né, só pra gente poder cantenado nada aqui, você que tá meio disperso Né, vou fazer uma, uma coisa rapidinha aqui, pra você. ó, então lembrando, né Dia 21 vai chegar aqui o Sevagoff, beleza? Prime, olha, tá? E suas armas, ó, Epitaph, Nautilus e tem mais uma outra arma também com ele, vai vir Certo? Aproveita aí E também, né, no dia 21 vai vir a atualização dos Lot Lotofagos, tá? Que é uma preparação para 1999. Eu vai contar a história, né? Essa junção, né? Entre os dois Warframes aí. É, a, a, a junção dos dois Frames né? a história do 1989 com Warframe. Então a Lotus vai dar o prelúdio, né? Por que essa história? Falou, gente. Deixa o like no vídeo. E é isso aí. Um bom começo de semana pra todo mundo. E espero vocês nas nossas livezinhas aí. acontece todos os dias. De segun... ah, todos os dias. Das 18 até as 11 da noite. Na Twitch. Beleza? Até mais, deixa o like no vídeo. Seja bem-vindo, né? Você discorda, vai tirar jogar junto, trocar ideia. E aí vai. Deixa o like, até mais. Tchau.